estamos aqui completamente imersos na Casa Fora do Eixo de Porto Alegre, super ansiosos, todo mundo acompanhando, eu posso também que tava rolando agora há pouco, com as últimas notícias do congresso, todo mundo trabalhando, divulgando, a galera mil. Eu tô empolgada, não só por conhecer as pessoas que a gente conversa pela internet, mas também pra conhecer a dinâmica desses diferentes locais que vão se encontrar no mesmo lugar, né? Tô com uma expectativa bem grande, assim. Vou chegar lá em São Paulo, já vou começar louca a trabalhar. Que eu sei que tem umas pessoas que estavam querendo que eu chegasse antes, mas não deu. Só podia ir com a caravana. Desculpa. E tô muito ansiosa com a caravana, porque assim, ó, só mesmo fazendo bagunça com amigos pra eu aceitar viajar 20 horas de ônibus. Só assim. E eu estou ansiosa, acho que vai ser divertido, vai ser uma festa. Então, a gente tá saindo com duas caravanas aqui do Sul, rumo ao Congresso Fora do Eixo, o quarto Congresso Fora do Eixo em São Paulo. Uma das caravanas sai amanhã de Porto Alegre, outra de Floripa, com gente de Santa Catarina e Paraná. Amanhã, estamos saindo aqui, 10 horas da manhã. O pessoal já concentrado, divulgando, a gente tava assistindo pós-TV, bem bacana. Tamo com tudo aí. Hoje já esperamos mais duas pessoas que chegam e amanhã chegam umas 30 pessoas para assim partirmos na caravana. Tamo indo lá engrossar o caldo da bancada das femininas do Fora do Eixo. Olha só, acho que você pode mostrar pra lá, pra galera. Esse é o nosso lindo terraço, a gente vai deixar o terraço por uma semaninha, mas vai passar rápido, porque depois a gente volta pra Regional Sul com todo o gás do mundo e ó, bora fazer essa rede movimentar. Música.